Então aí a prefeita Maria José, de parabéns, Dia Internacional da Mulher, é feriado, né, em Alagoinha. Está aqui nos estúdios da Rádio Piemonte com o Luciano Lino e o ex-locutor na sonoplastia, Ivan Dalberto, advogado aí, coordenando o sorteio aí na Rádio Piemonte. E aqui, transmitindo tudo aí, o nosso amigo... É, do blog Roberto. Quem é a nossa convidada aí? Tem que ser mulher. Maria Betânia, do Nascimento Santos, de Alagoa Grande. Aê, Betânia! Aê, Betânia! Parabéns! A pessoa de Alagoa Grande, acho que fizeram aí, ou boicotaram, para aqui todos os, toda a cidade para participar, tá certo? Okay. Gente, né, mas foi um. Ventilador? Liquidificador. Liquidificador, tá certo? Aí, tá aí, a sortuda, vem pra cá pra receber. Vem aqui, traz aí. Isso. Aqui ao vivo e a cores. É, o Dia Internacional da Mulher hoje. Olha aí, Betânia, parabéns. Olha o sorriso, olha a felicidade. Levanta, cumprimenta, parabéns. É. Vem pra sair na foto aí. Legal. Aí. Olha que abraço maravilhoso. 3 horas, tá certo? Nosso programa está próximo de encerrar. Maria, de âmbito nacional, o seu partido tem uma política voltada para a mulher também, acredito, como demais. Tá certo? E você, como uma apresenta aqui do PSB da Paraíba, PSB Mulher, eu acho que você tem, além dessa mensagem que você traz aqui, tá certo? Você não traz uma mensagem de discurso, você traz uma mensagem de prática, né? Nós sabemos, né? Então, do ponto de vista político-partidário, o seu partido também deve ter uma política dessa natureza, que eu acredito que é um incentivo maior para que não, mulheres venham a participar. Que mensagem você traz para a mulher de Alagoinha, a mulher paraibana, a mulher brasileira, do ponto de vista da sua inserção na política partidária? Primeiro que ela não tem que ter medo, ela tem que ter coragem. Eu acho que nesse momento... estamos vivendo e observando a quantidade de mulheres que não está sendo eleita para participar, para estar aí representando todas nós, ela tem que ter coragem. E para ela ter coragem, ela tem que ter um partido que dá essa força de coragem. E o PSDB, Vando Alberto, ele é um partido que ele vem se destacando. A gente sempre está nos reunindo em João Pessoa, agora depois das eleições, nos reunimos com as candidatas, né, que não foram eleitas, para a gente buscar o que foi que aconteceu, o que precisa melhorar, o que é que nós precisamos fazer para que a mulher realmente esteja sendo representada por todas nós, que ela possa ser eleita, que ela possa estar ali indo para a periferia, conversando com as mulheres, que não possa ter medo. Eu vi depoimento de algumas delas que disse: Maria, eu tive até medo de sair e pedir voto. Porque eu fui confrontada lá na frente com um homem olhando para mim dizendo: olha, aqui você não, no meu bairro você não tem que vir, que aqui no meu bairro é fulano e fulano que manda. Então, existe também essa situação. Existe essa situação também do medo, né? Quantas querem ser candidatas e muitas vezes, por medo, não saem candidatas. Então, precisa que nós que estamos hoje no poder, que possamos dizer para elas, o recado que eu deixo: não tenham medo. Essa parte de encorajar as mulheres.